Festa do título também na Ilha do Maio. O Barreirense é o novo campeão regional. Os vermelhos e brancos do Barreiro fizeram a festa a meio da semana, na quarta-feira. Vitória sobre a Académica do Maio por 3-0. A festa do Barreirense começou logo na quarta-feira. Jogou contra a Académica do Maio na partida que contava para a última jornada do campeonato regional. Sabia que à sua frente estava a equipa dos 11 Unidos, por isso não podia perder. Os homens da Vila do Barreiro precisavam de um empate, mas por outro lado sabiam também que qualquer deslize seria fatal. Com isso, não desperdiçaram as oportunidades encontradas. Silá, o homem-golo, abriu o ativo logo aos 10 minutos. Ele que viria a ser o melhor marcador desta época desportiva. E para uma equipa que precisava apenas de um empate, logo aos 10 minutos a vencer, já era um bom sinal. Mas o Barreirense não parou por aí. Aos 47 minutos, Jailson fez isso. Ora, tentamos encontrar um nome alternativo, mas não seria nada mais nada menos do que um espetáculo. Uma verdadeira bomba que o guarda-redes da Micá nada podia fazer. Era o último jogo do campeonato regional, mesmo assim Silá não tirava os pés do acelerador. Bisou aos 55 minutos. E a vencer por 3-0, os adeptos do Barreirense já não estavam interessados em ver o jogo. Alguns faziam selfies para depois postar nas redes sociais e outros passeavam com cartazes dedicando o título a alguns amigos e simpatizantes do Barreirense que, por razões de imigração, estão fora do país. E aos 83 minutos, Gerson entrou na lista dos marcadores. E Gilmar, que iniciou no banco dos suplentes, entrou para fechar a contagem. Marcou e festejou até o apito final. Com isso, o Barreirense é o novo campeão do Maio e com este soma 5 títulos de campeão regional no seu historial. O Graça é o novo treinador campeão do Maio. O técnico destaca o excelente desempenho da sua equipa. Silá foi o melhor marcador e melhor jogador desta época e conseguiu o título de campeão pela primeira época, no Maio. E é algo que diz ser incrível. Já o treinador considera que o Barreirense foi claramente a melhor equipa. É um campeonato que ganho para a melhor equipa. No prova ali, aliás, números da prova, nós equipa com mais pontos, mais bala a marcar, menos sofrido. Mesmo em termos individuais, prémios, melhor é de Barreirense. Isso é corolário de um trabalho feito desde, se calhar, logo no seio de final da taça de Cabo Verde. O objetivo era recuperar o título e projeta e afirma a Barreirense a nível nacional. Não tem dado provas nos últimos anos, que quer a nível regional, quer a nível nacional. Não tem uma equipa de muita qualidade. A sensação é incrível, é fruto de trabalho, é fruto do trabalho de ajuda de colega, de equipa técnica, de dirigente, tudo. E a mãe, para a primeira vez, bem campeão, não está? É sensação muito emocionante.